Você poderia me dizer quais são as suas cinco competências mais positivas? Só que a primeira delas, e mais importante, número um, a segunda mais importante, número dois, e assim sucessivamente até a de número cinco. Você conseguiria me responder? E que tempo você precisaria para isso? Agora imagine o seguinte: imagine que eu perguntasse para você quais são os seus cinco pontos mais negativos. Sendo o primeiro mais importante, o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto. Você saberia me responder? Agora, se eu te perguntasse, e quais são os principais pontos cegos que você possui e que estão impedindo você de trilhar um caminho incrível na sua carreira profissional? Você saberia me dizer? Conhecer claramente quais são os seus principais pontos fortes e quais são os seus principais pontos fracos, e ter clareza de qual deles hoje te potencializa mais e também qual deles hoje te impede mais é fundamental. É muito importante que nós tenhamos consciência dos nossos pontos fortes, dos nossos pontos fracos, mas que busquemos também onde estão os nossos pontos cegos. Os pontos fortes e fracos você consegue com uma boa reflexão. Basta você sentar, começar a escrever, ficar atento ao que as pessoas te dizem. E como é que eu posso descobrir isso, Gilberto? Bom, a primeira coisa que eu indicaria é você ficar atento aos feedbacks, né? Feedback é uma das coisas mais fantásticas que tem, mas é preciso às vezes pedir feedback, né? Você pedir feedback significa: fulano, você poderia me ajudar? O que você acha que eu precisaria melhorar? O que você acha que eu faço bem? Onde você acha que está meu ponto forte? Onde você acha que está meu ponto mais fraco? Então, se você pede feedback para as pessoas que trabalham contigo e convivem contigo, aumentam as chances de você ter mais clareza sobre esses pontos. Agora, já os pontos que são os pontos cegos, muito provavelmente nem você consiga enxergar e nem as pessoas que convivem contigo conseguem enxergar. E a minha pergunta sempre é: tá, mas quando as pessoas vão te dar feedback, como você reage? Porque você vai dar um feedback para ela, ela se fecha, ela fica agressiva, ela não conversa mais com você, ela te agride de volta. Então, é muito importante compreender o seguinte: quando alguém vem nos dar um feedback, é importante receber como um presente, agradecer, celebrar o fato da pessoa trazer alguma informação que possa nos ajudar a crescer. Você pedir feedback é um começo, e a forma como você recebe feedback permite as pessoas continuarem te dando feedback. Só que muitas vezes, aquilo que você percebe e os outros percebem ainda não é o suficiente. Então, uma das formas de você saber quais são os seus pontos cegos é pedir para as pessoas te observarem numa prática real. E a partir daí elas te ajudarem com informações que talvez você ainda não esteja percebendo. Eu, particularmente, me lembro que muitas vezes eu pude dar saltos na minha carreira quando alguém chegava para mim e falava o seguinte: Huberto, você percebeu o ABC? Não, não percebi. Ninguém nunca tinha te falado isso? Não, nunca tinha falado. Então, ou seja, tinha um ponto cego. Ninguém tinha me dado feedback sobre o tema, eu não conseguia perceber aquilo, mas alguém trouxe essa informação. A partir daí eu posso criar um plano de ação, me desenvolver e dar um salto profissionalmente. Então, é muito importante ficarmos atentos às oportunidades, pedimos mais feedbacks e sempre que possível, que você tiver alguém especialista numa área que você curte, quer aprender, pedir para essa pessoa observar você em ação e te dar feedback. Espero que você esteja acompanhando os nossos vídeos, que esteja curtindo o nosso conteúdo. Se tiver alguma informação que você queira saber mais, coloque aqui. Se tiver alguma curiosidade que você queira saber, se tiver alguma dúvida que você tem relacionada à gestão, liderança, coloque ela aqui que nós a transformaremos em um vídeo especial respondendo à sua solicitação. Até a próxima oportunidade. Tchau, tchau.